E aí galera, Minecraft aqui, sejam bem-vindos a mais um episódio da minha série de Minecraft Sobrevivência do PC. E bora continuar, né galera? Estão curtindo a série? Não esqueça de já ir adiantando seu like, porque se você deixar para o fim do vídeo, você vai esquecer, né? Seguinte galera, olha só. Se você não assistiu o episódio anterior, tá? Você não vai saber como é que esses nossos lobos e gatos estão todos aqui dentro da nossa casa, né? Então assista o vídeo anterior, que é o primeiro link da descrição, tá prontinho pra vocês aí. Muito bem! Olha só, galera, o que que a gente vai começar a fazer nesse episódio aqui, tá? Vamos construir uma base. Uma base secretíssima aqui no nosso mapa, tá? E dentro dessa base terá uma coisa muito, mas muito da hora que vocês conhecem. Vocês já conhecem, mas nesse mapa aqui ainda não tem, logicamente, né? Na minha outra série lá de 300 episódios, quase 300 episódios, tem lá, tem naquela série lá. Não tem mais, porque tava na casa, eu demoli a casa e destruí aquilo junto. Bom, a gente vai ter que refazer aqui, né? Muito bem, galera. Seguinte. Para isso dar certo, essa base secreta precisa ficar aqui, dentro dessa casa. Por quê? Tipo, não dentro aqui, né? Mas na parte subterrânea. Tem que ficar aqui no lugar, na localização desta casa aqui, galera. Por quê? Olha só, esta casa aqui foi a primeira construção que nós fizemos, né? Construção grande. Então, ela está no centro do mapa, tá? Está no centro do mapa, porque as outras construções nós fizemos em volta dessa daqui. Então, essa daqui é como se fosse a central do mapa, tá legal? E como nós já temos essa base aqui, cheia de baús, super equipada, com sala de poções, aqui sala de armaduras. Essa sala de armaduras aqui eu acho que vou ter que fazer modificação, né? Deixar ela mais da hora. Enfim, sala de armaduras, fornalhas, baú e tudo mais. A gente precisa colocar também uma central aqui, galera. Onde nós, aqui de baixo, vamos conseguir ver todo o mapa lá de cima. Vocês já estão ligados no que é. É assim, galera, os mapinhas, tá ligado? Os mapas que a gente abre eles, aí aparece aquela localização, né? Daí a gente caminha não sei quantos blocos, abre ele, aparece aquela outra localização. Depois a gente coloca tudo na parede, né? Formando um mega mapa de toda essa área aqui, né? Aqui de cima, de onde nós estamos. Então, eu não sei qual que é o nome específico para aquilo, mas eu acho que vocês entenderam, né? Se não entenderam ainda, vão entender depois quando nós começarmos a fazê-la. Muito bem, então. Primeira coisa, nós temos que decidir de que lado que ficará essa central, galera. Eu pensei em nós fazermos ela aqui, ó. Tipo, removermos essas fornalhas daqui, né? E também esse suporte de poções aqui, ó. Né? Aí a gente faz nessa parede aí, aquele mega mapa. Só que eu acho que eu terei que descer alguns degraus aqui, fazer uma descidinha, porque vai ocupar mais espaço, né, do que um, dois, três, quatro blocos aí. Então é mais ou menos uma modificaçãozinha bem grande aqui, não é pouca coisa. Muito bem, então vamos começar a fazer isso. Eu vou começar removendo isso daqui. A gente terá que também tirar essa pedra e fazermos mais tijolos de pedra e escadas de tijolos de pedra. Deixa eu ver, eu acho que isso daqui. Aqui, beleza. Muito bem. Tiro lá de cima. Aqui. Essa tá de baixo também, né? Logicamente. Na verdade, toda essa parede pode tirar, tá? Você que provavelmente deve ter baixado o mapa, também terá que fazer essas modificações aqui, né? Logicamente. Muito bem, eu vou fechar aqui este buraco, né? Que estava a madeira. Tá legal. Olha aí, tá legal, ficou muito bonito. Isso aqui tá um pouco diferente porque aqui tem isso daqui, e aqui não tem. Eu vou tentar deixar mais ou menos parelho. Eu preciso de uma escada. Eita, não tem escada, pera aí. Muito bem, galera, tá na mão. Aqui. Show. Deixa assim então. Tá ok? Deixa eu tirar essas tochas. Caraca, agora ficou muito escuro. Mas tá da hora. Eu vou fazer o seguinte: eu preciso de mais escadas de pedra. E eu acho que eu conseguirei eles por aqui. Ah, e também é legal. Acho que vai ficar legal se a gente colocar a laje de pedra no fundo, né? No chão. No lugar das outras coisas. Isso daqui a gente não vai ocupar, então vou deixar lá em cima. Pelo menos numa agora, né? Tá, eu preciso de pedra, galera. Pedra, pedra mesmo. Tipo, não pedregulho. Então,
Vixe, eu não sei onde é que eu tenho pedra. Eu acho que eu nem tenho pedra por aqui. Eu terei que minerar. E quem vai comigo? Nenhum de vocês, porque vocês ainda não têm a casinha. Ah, e falando da casinha deles, vocês deram uma ideia muito boa para a construção da casa deles. Se não me engano, ah, não vou lembrar o nome da escrita. Foi uma menina, ela é escrita que deu a ideia. Tá, eu tenho um palpite aqui, mas eu não tenho certeza. Eu não quero errar o nome da escrita, né? Pra não ficar magoado depois e tal. Dizer que peguei a ideia dela e batizei em outra pessoa. Enfim, vocês já sabem como que funciona, né? Eu vou então pegar a pedra aqui rapidão e já volto. Deixa eu ver por onde que eu posso começar. Aqui, beleza, perfeito. Opa, mais ferro ali. Muito bem, galera. Eu acho que um, dois, três, quase quatro packs já será o suficiente. Acho não, tenho certeza. Fala sério, essa montanha-russa ficou muito da hora. E se liga, ainda lá com o barco e tudo mais, outras coisas. Esse mapa aqui tá muito da hora, realmente. Temos que fazer outras construções ainda mais legais ainda para completar isso aqui. Ah, eu falei que lá na frente nas plantações, quer dizer, eu faria outro moinho e com certeza, né? Vai ficar show. Muito bem, eu acho que nós teremos que deixar o espaço de 1, 2, 3, 4, 5... 5, aí nós temos que deixar dois blocos no mínimo aqui. Eu acho que a partir daqui, então, galera, a gente pode tirar a partir do terceiro bloco. 1, 2, 3. Aqui vai ficar um pouco estreito ali, mas é o mínimo, né? Pra gente. Só que, pera aí, eu acho que não é o mínimo, não. Eu acho que a gente consegue tirar mais aquela parede pra lá, entendeu? Então, seria como eu deixar isso daqui aqui, ó. Boa. Aí a gente tira mais blocos pra lá, né? Ou seja, a gente empurra essa parede pra lá. Acho que um bloco só, um ou dois, já será o suficiente. Muito bem. Agora, a gente vai colocar as escadas aqui. Certinho, quase certinho. E como eu tinha dito, vamos colocar a laje de pedra aqui nessa parte do chão, pra ficar claro. Muito bem. Desse jeito, então. Caraca, ficou da hora. A gente vai colocar aquele mega mural aqui, vai ficar show. Pena que ficou dois blocos aqui, né? Eu queria que ficasse somente um. É, pra ficar o centro, né? Mas deu no que deu. Vou ter que ver isso depois pra tentar resolver. Deixa eu descartar isso daqui. Eu acho que é isso aí, né? Deixa eu pegar aqui. Boa. É isso aí. Por que que tem uma galinha aqui dentro? Eu não deixei nenhuma galinha vir aqui dentro. Na verdade, eu tinha eliminado todas que estavam aqui dentro, né? Já eras. O próximo passo, eu acho que é a gente fazer uma iluminação um pouquinho melhor, né? Tipo, não com tochas. Iluminado tá, só que tem que se usar lâmpadas pra ficar mais bonito. Muito bem, nós precisamos de um mapa agora, galera. Do mapa. E esse mapa é fácil, mais ou menos, de fazer. Fácil, mais ou menos. 1, 2, 3, 4, 5 espaços, 5 blocos. Bom, vamos tentar fazer um. Eu vou pegar o papel e a gente vai tentar fazer um. Primeiro, deixa eu guardar essas pedras aqui. A gente não usou quase nada delas. Acontece, né? Boa. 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 Esse aqui deixa guardar aí também. Aí guarda. Bom, eu acho que era isso. Tá ok. Papel. Opa, aqui tem bastante. Opa, esse aqui é carpete branco. Tá, deixa eu ver aqui, como é que fazia mapa mesmo assim? Ah, não, preciso de uma bússola, né? Tá, mapa em branco, vamos subir aqui, ou subir em cima da casa. E aí a gente abre o mapa pra ver o que acontece. Muito bem, vou abrir o mapa e, caraca, da hora. Nós estamos, ó, o mapa ele abriu estranho, né? Era para ele ter aberto de um jeito diferente. Mas tudo bem. Eu vou colocar ele lá embaixo, logicamente. E vamos abrir outro, só que mais pra frente. Tipo, lá mais ou menos no nosso barco, né? Porque ele aqui não pegou o barco. Vocês podem ver, lá na água não pegou o barco. Então a gente vai tirar um mais ou menos lá no barco. Bom, eu tenho que ver aqui onde é que eu vou pôr isto aqui. Caraca, ah, como é que faz pra colocar aí? Eu não tô conseguindo. Será que precisa de moldura? Parece que precisava de moldura, eu não lembro muito bem. Vou descobrir agora. Onde é que tá? Aí não tem couro. Vixe. Aqui tem couro? Aqui tem que ter couro. Eu tinha um monte de couro, eu tinha jogado esse couro por aqui. Será que eu já usei todo ele? Ou será que ele está por aqui e não estou vendo? Não, ele não tá por aqui. Vamos lá pegar mais couro então.
E também terei que fazer mais. Como é que se chama? Bússolas. Então eu terei. Caraca! Pegar ferro. Vixe, eu não tenho nada de couro, velho. E nem vacas para fazer. É, eu deveria ter aumentado essa plantação de vacas. Deveria ter aumentado essa criação de vacas há tempos, velho. Agora nós teríamos muitas vacas. Acho que a gente vai ter que fazer isso nesse episódio. Então, galera, e adiar o nosso mega mapa. Nosso mega mapa megalomaníaco. Brincadeira. Deixa eu plantar isso daqui. Muito bem, eu vou pegar um pack de uma vez, né? Um pack direto. Pra poupar a gente ficar indo pro lado e pro outro. Caso a gente precise de mais ferro, né? Muito bem, eu vou dar mais sementes aqui pras galinhas. Só pra vê-las. Caraca, já tá quase X aqui. De novo, pra variar. Já é. Pera aí. Yeah! Eu tenho, eu só posso, eu só pode, eu só posso ser louco, não é possível. Aqui, quer ver que esses três aqui vão comer tudo? Olha isso, eu vou dar um pack pra ele só pra ver. Caraca! Tem muita galinha aqui. Boa, boa, boa. Tchauzinho, tchauzinho, tchauzinho. Legal. Aí. Se eu pegar outro pack e tentar dar, eu vou conseguir também. Pera aí. Ó, pra você. Isso não é crueldade, isso é brincadeira. Isso aqui é crueldade, ó. Ficar alimentando as vacas na frente das ovelhas e não dar pras ovelhas, porque tem demais. Faz sentido, né? Muito bem, teria que escolher uma vaquinha. Terá que ser aquela ali. Couro, quanto? Não dropou nenhum couro. Boa. Tá, essa aqui dropou quantos? Dois couros, já será o suficiente pra gente fazer dois mapas, pelo menos. Vamos ver se é com moldura que precisa, né? Eu não tenho certeza, eu acho. Vamos para a verdade agora. A verdade verdadeira. Ah, rapaz, eu sabia. Muito bem, legal, ficou um pouco pequeno, né? Ah, tem como aumentar o mapa. Só que a gente tem que usar mais papel, né? Não sei se vai ficar legal se eu aumentá-lo. Eu vou deixar assim, né? Só que eu acho que eu vou colocar aqui, ó. Aqui. E aqui, tá, pra cá vai ser a parte da fazenda. Ali as farms. Pra cá, não tem quase nada, né? Só bem aqui assim seria a vila medieval. Então acho que eu deveria colocar mais pra cima, né? Porque lá pra cima a gente não tem nada, então tava certo onde eu tinha colocado. Beleza, aqui na frente eu vou colocar o barco. Vamos fazer agora. Fala sério, onde é que foi que eu deixei toda a minha redstone? Eu deixei muito longe. Calma aí, vamos lá buscá-la. Vamos lá na velocidade da não luz. E... partiu. Será que eu deixei naquele... Pera aí, deixa eu conferir primeiro se eu não deixei nesse baú aqui. Eu tenho muita certeza que eu deixei nesse daqui. Não, não foi nesse daqui. Então, ele só pode... A redstone só pode estar... pra cá. Olha o que a pressa faz. Vai gastar muito fogo de artifício. Boa. E... beleza, beleza, beleza. Caraca, fala sério, velho. Deixei todos os itens bons por aqui. Tá. Caraca, quando a gente precisar, já sabemos onde que tem, hein? E vocês não podem esquecer. E se eu precisar, vocês comentem aqui, né? Muito bem. Travessia, não, atravessei a nuvem. Ah, galera, uma coisa muito importante. Amanhã será o lançamento do Shades para Minecraft do Windows 10 e Xbox One e também PE. Só que não. Eles adiaram para o dia 6 de dezembro. É, pode acreditar. Eu também estou muito decepcionado com essa notícia. Eu não queria dar essa notícia para vocês, mas eu não queria também deixar vocês desinformados. Então, o Shaders ficou para dia 6 de dezembro. É, pois é. Eu também estou passando pela mesma situação que vocês. De muito, mas muito revoltado. Mais 30 dias para a gente esperar. Na verdade, 31 dias para a gente esperar. Muito bem, galera, vamos lá. Abrir o outro mapa lá no barco, tá legal? E eu espero que dê certo, né? Porque vocês viram, né? Ah, eu acho que... não, não faz sentido. Tem um jeito certo de abrir o mapa, entendeu? Eu não lembro muito bem. Então eu teria que descobrir aqui do jeito mais burro, tentando e errando. Vamos lá. Tá ok, acho que eu não preciso estar dentro do barco, né? Bom, não sei se eu abro virado pra lá. Eu só abro virado pra cá. Bom, eu acho que eu vou ali naquela partezinha. Que eu acho que vai ser melhor. Calma aí.
Já vamos chegar lá. Beleza. Eu vou abrir aqui, ó. Eu vou abrir. Será que faz muita diferença se eu abrir virado pra lá ou pra lá? Eu abri virado pra frente, né? Aí pegou bem. Vixe, e agora? Vai, de qualquer jeito. Caraca, que estranho. Se eu tivesse aberto assim, como que seria? Que legal. Tá, temos o barco. Show. Eu vou testar isso depois aqui. Eu devia ter bastante. Mapas? Eu vou fazer mais mapas, galera, só pra eu ver se tem muita diferença. Abrir de um jeito ou de outro. Deixa eu ver se eu não consigo fazer aqui mesmo. Preciso de bússola. Ah, consigo fazer tudo aqui, tá tranquilo. Deixa eu pôr aqui. Pera aí, eu vou fazer lá em cima do barco mesmo. Ah, por que eu fui fazer outro? Tinha um outro aqui. Não acredito. E também tem outro crafting table em cima do barco aqui, dentro do barco. Olha aqui. Não, aqui não tinha. Tá de bolsa. Então vou colocar esse daqui. Ali, beleza. Vamos fazer mais. Vou fazer mais duas bússolas, porque eu quero fazer aqui uma bateria de testes. É, eu sou desse. Tá. Mapa e mapa. Dois mapas. Quero fazer o teste agora, tá? Eu abri virado pra lá. Agora eu vou abrir de costas pra ver o que acontece. Ué. Ah, tá. Ele veio pra cá. Não, não é esse daqui. Só eu olhar o número. Mapa 5, mapa 4. Ah, aqui, mapa 5. Ficou do mesmo jeito. Como assim? Por que ficou do mesmo jeito? Mesma coisa. Tá, legal. Só que não. Vou fazer assim. Eu vou pegar um, fazer um teste com o mapa 5. Foi o último que eu fiz. Ó, abri mais ele. Eu acho, né? E. Ele deu tipo. Ele aumentou, né? Deu um zoom. Ah, aumentou a escala, né? Ele estava com a escala tipo 1 para 10, agora veio 1 para 100. Se eu fazer de novo, ele vai abrir nova de 1 para 1000. Entendi, quer ver? Vou abrir de novo ele para vocês verem. Mapa 4, 6. Pro 7. Oh! Por quê? Ah, não gostei. Achei estranho. Vai embora. Bom, vamos lá. Eu tenho mais outro para abrir. Eu vou primeiro pôr esse aqui lá para ver qual que a gente vai abrir em seguida. Então, bora lá. E olha só, nossas plantações aqui ficaram muito legais, né? Confessa. Confessa que ficou muito show. Esqueletinho. Tchau, tchau. Olha só, quando a gente fizer pra esse lado aqui também vai ficar muito show. E depois com o moinho aqui junto, então, perto ali da casa de italiana. É a casa italiana. Oh! Na, perto da casa italiana vai ficar muito mais da hora, né, galera? Eu acho que tá faltando um pouco de iluminação na nossa montanha-russa. Né? Ficou meio estranho. Pera aí, vamos resolver isso agora. Eu gosto de resolver as coisas na hora. Vamos lá, botar umas tochas. Vai ficar um pouquinho mais bonito. É, de tocha não vai ficar muito legal, né? Mas, tipo, se eu quiser colocar outra coisa, eu devia ter colocado antes. Vai ficar muito estranho. Se eu quiser colocar, por exemplo, lâmpada redstone ou outro bloco de iluminação, né? Fica um pouco estranho. Tchau. Beleza. Vamos lá. Muito bem, galera. Vamos ver agora como que ficou o resultado. Aproveitar e colocar a iluminação aqui. Olha aí, ficou bem melhor, olha. Só antes estava escuro. Logicamente iluminou com a tocha, né? Muito legal. Subiluminado. Muito bacana. Aí, agora sim, hein? Olha só, dá pra dizer que é uma montanha russa. Iluminada à noite. Muito show. Agora sim, galera, vamos voltar lá pro nosso. Como é que se chama mesmo? Dois mil e quinhentos likes, galera, conto com vocês. Para nossa base ultra secreta, onde nós conseguimos ver tudo e todos aqui de baixo sem que ninguém nos veja. Isso é muito legal. Tá. Seguinte, é. Ah, tá, gênio, pera aí. Encaixou! Mais ou menos. Ué. Ué. Ah, fala sério. É claro, né, menino, seu burrinho. Burro. Burro. E aí? Agora eu acho que encaixou certo. Ou não. Ou sim. Ou não, ou sim. Aí, olha lá.
Não, eu não quero que fique parecendo aquilo lá. Tá. Muito bem. Eu vou ver se as vacas já crescendo e vou colocar mais outro lá em cima, galera. Só que eu tô me perguntando aqui onde é que eu vou tirar. Eu acho que eu terá que ser na farm de ferro, né, galera? É na farm de ferro. Vamos lá, eu tenho outro aqui. Beleza, mapa em branco. A gente só precisa de uma mão dura, né? Deixa eu dormir antes da gente ir lá. Porque daí não tem muito perigo com mobs. Ó, o golem lá fritando. Fritando na chapa. Ó, o barulhão que ele faz, ó. Já era. Já era, virou ferro pra gente. Tá, seguinte, eu vou tirar aqui. Vamos ver o que aconteceu. Tá, eu ar. É, tá certo. Está certíssimo. Vamos lá por isso. Só que a gente precisa de uma moldura. Se eu não tiver nenhuma vaca ali, eu terei que ir caçar uma vaca por aí, galera. Longe. E eu não sei se tem vaca por pertinho, não. É longe, longe mesmo. Talvez tenha lá perto da vila, né? Só tem uma vaca grande. Não, tem duas. Não, tem uma. Caraca, chamei a vaca de gordo. Sei que fosse duas em uma. Tá. Vamos lá, galera. Procurar uma vaquita pra gente. Ó, nossa casa doce ali. Nós temos que. Ó, caixa de chuca ali perdida, velho. Deixa minhas coisas todas atiradas, né? Eu não sou assim na vida real. Mas eu sou assim no Minecraft, não sei por quê. Complicado. Eu acho que porque eu sou na vida real tão organizado que acabo sendo desorganizado aqui no jogo, né? Faz algum sentido? Acho que não, né? Se você organizar em um lugar, também é no outro. Então. Ali, vacas. Boa. Boa. Eu disse que era mais ou menos longe. Eita. Caraca. Fiquei com pena da vaca. Boa. Vixe, eu não quero jogar ela longe. Isso. Que ela caia na ravina. Já era. Seis. Tá ótimo, galera. Tá ótimo. Então eu já vou voltar. Que burro, né? Eu tava dizendo, eu vou esperar para as vacas crescerem, né? Pra gente conseguir couro. Se eu poderia sair e explorar o mundo aqui, conseguir o couro mais fácil que nem eu fiz agora. Caraca, hein? Tá ficando meio burro. Tem alguém que tá ficando meio burro aqui. Muito bem. Vamos fazer aqui outra moldura. Legal. Vamos nessa. Yeah. Lá em cima, né, galera? Boa, e combinou? Juntou certinho, ficou muito bonito, cara. Olha só. Ficou muito bonito, juntou perfeitamente perfeito. Que da hora. Temos que tirar mais uma aqui. Depois aqui pra pegar a parte de trás da casa, né? Que a casa bem aqui, a gente pega as plantações e tudo mais. Vai ficar muito legal, galera. Fica muito bonito. Bom, eu vou fazer mais um mapa aqui. Mais dois, mais três, galera. Mais três molduras. Na verdade, vou fazer tudo isso aqui com moldura, só pra gente ter bastante. Tem cinco. Caso a gente precise, né? Tá tudo prontinho aqui já. Quatro e cinco. Tá, vamos fazer cinco mapas também. Um, dois, três, quatro, cinco. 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 Cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Boa. Opa, já tinha um. Aqui uma fica guardada com a gente sempre, né? Tá legal. Tá certo. Um, dois, três. Eu preciso de mais papel. Onde é que tem papel? Aqui. É, beleza. Aqui. Mais. Aqui. Boa! Tá feito. Show. Aqui a gente só precisa ir lá abrir esses mapas agora, galera. Só deixa eu guardar umas coisas que a gente não vai estar ocupando. É isso aí. Tá. Vamos nessa. Primeiro eu disse que teria que ser. Onde mesmo? Pera aí, eu nem lembro. Calma lá. Tá legal. Na mansão, galera. Na mansão de pedra. Tá. E depois ali, lá atrás. Onde é que é mesmo? No moinho. Tá. No moinho, na mansão de pedra. Acho que. Vamos primeiro na mansão de pedra. Depois a gente só volta voando. Direto pro moinho, né? Muito bem, galera. Tô na mansão de pedra já. E. Abri. Legal. Eu acho que era assim que tinha que ficar, né? Eu acho. Vamos ver, tomara que tenha saído certo, né? Muito bem, o próximo seria no moinho. Eu acho que terá que ser mais ou menos aqui, ó. Senão não vai pegar bem, né? Tá, legal. 10.
Caraca, pegou bastante, pegou a piscina, é, pegou o que tinha que pegar, né? E pegou a muralha também, muito legal. E vamos ver se a mansão de pedra ficou certinho também, né, galera? Vamos lá montar este mapa. Muito bem, caraca, que susto, veio que a coisa verde fosse um creeper, ia dizer, what? Tá aqui e aqui. Ok. Qual que são os números dos mapas? Pera aí. Tá, mapa 9. É aqui. Beleza, encaixou perfeitamente. E o outro aqui. Ué? Por que que tem dois aqui? Ah, tá, são os dois cercados que eu fiz. Tá legal. Olha pra isso, galera. Tá muito legal. Tá muito bonito. Caraca, velho. Eu acho que vou ter que tirar outro lá na casa doce, né? Ah, ali é o celeiro. É um na casa doce lá, galera. Pra gente colocar na parte de cima ali. Pra ficar mais ou menos completinho. Né? Caraca, tá muito legal. Ficou muito. Olha, é muito bonito isso. Impressionante. Muito bem, então. Vamos lá. Eu vou colocar a iluminação aqui no chão. Desse jeito. E outra lá em cima. Pra ficar bem claro, né? Isso aí. Show. Bom, temos que fazer mais uma então. Eu tenho mais quantos montanhas? Mais três. Mapas, eu tenho mais cinco mapas. Mais três mapas, quer dizer. Dá certinho. Beleza, muito legal. Bom, galera, o limite, né, que o mapa pegou, a última parte, foi aqui o nosso celeiro. Então, e não pegou a ponte nem a casa 2. Então eu vou tirar mais ou menos aqui na ponte, que vai pegar os dois, né? A casa 12 e o resto do celeiro. Então vai ser mais ou menos aqui na metade. E pegou. Pegou o resto do celeiro que tava faltando, a ponte e a casa doce. Perfeito. Eu não sei como é que isso funciona. Se é o próprio Minecraft que calcula ali o que precisa. Eu ainda não entendi. Confesso que eu ainda não entendi como que mais ou menos isso funciona. Mas tá dando certo até agora, né? Ah, talvez. Poxa. Ah, como tem a contagem ali do mapa. Talvez. É, vai ser. É uma coisa automática. Ah, enfim, né? O importante é dar certo, que dê certo. Aí. Beleza, olha lá, combinou certinho. Caraca. Olha só, galera, a estrutura do nosso mapa. Tipo, o nosso mapa de construção, com as construções, né? É muito legal. É muito legal. Muito bem, então. Muito bem, galera. Então, com isso, ficando por aqui. Muito obrigado por assistir. Espero ter curtido. E nos próximos episódios a gente continua, tá ok? Pode estar deixando a sua ideia legal aqui pra gente estar aumentando esse mapa aqui, fazendo coisas mais legais, ok? Forte abraço, fique bem. E até o próximo vídeo, então. Valeu e falou, galera. Olha só. Olha o pontinho verde, é bem onde a gente tá, né? Que show. Tipo, quando entrar outra pessoa no server, aqui no mapa, né? Eu vou conseguir ver também como um pontinho. Só não vai ser na mesma cor que eu, né? Verde vai ser um pontinho branco, vermelho, sei lá. Enfim, valeu galera. E falou, até os próximos vídeos. Olha isso, é muito legal ficar olhando as nossas construções, né? Aqui de cima. E quando tiver pronta a muralha, ela vai vir pra cá e vai dar a volta ali, vai ficar muito show. E a gente vai pegar até a vila medieval, vai ser mais ou menos aqui embaixo, né? Eu vou fazer uma iluminação melhor, tá, galera? Não vou deixar isso aqui, logicamente, pra não atrapalhar aqui o mapa. Era isso então, valeu e falou.